Estamos de volta com o programa Você é um Sucesso. E hoje, apresentando para você o resultado da pesquisa Top of Mind 2013. Top of Mind significa o topo da mente. E aqui conosco, o consultor empresarial Sidney Bauman, proprietário da Quality Manutenção Industrial e também professor universitário. Sidney, laboratório de análise do Celso Matos, laboratório Celso Matos, que foi fundado em 79 pelo seu Setembrino Matos, pai do Celso Matos, né? Que também já esteve com você aqui. Verdade. Mais uma pessoa bem sucedida. O setor laboratório é um setor altamente concorrido, né? Nós temos bons laboratórios, mas é um segmento que ou um está no alto ou outro. Alguém teria que ganhar. Mas nós temos bons laboratórios na cidade, nós temos uma evolução de laboratórios. Isso que você colocou é interessante. Não significa dizer que quem ganhou o Top of Mind é melhor do que o outro. Não, não. Não significa que qualidade seja, significa que está na mente, né, do consumidor. Exatamente. A questão qualidade é avaliada por outros parâmetros. Nós estamos avaliando aqui a lembrança de marca. Até vale ressaltar que o Top of Mind foi justamente criado para se verificar a eficácia das ferramentas de marketing. As empresas precisavam medir se as ações de marketing estavam sendo, digamos assim, coerentes e bem-sucedidas. Porque muitas ações acabam não dando resultado. E uma maneira de verificar se isso está dando resultado é verificar se fica na lembrança do consumidor a marca. Então, Top of Mind é isso. Loja de roupa, deu aqui Marisa. Uma empresa recente, Santarém, mas antes do programa começar, você me falou que a Marisa é a segunda vez que ela vem para Santarém. É, antigamente ela ficava no prédio da Elobras. Estrategicamente, a diretoria resolveu, digamos assim, retirar a Marisa, né? E agora a Marisa retorna mais uma vez com as suas campanhas a nível nacional, com toda a sua força, né, promocional e, digamos assim, o resultado é Top of Mind. Diga-se de passagem, é muito bem elaborado, porque a campanha não é só colocar na televisão, a questão é o conteúdo, né? A questão é saber o que se está colocando, qual a mensagem publicitária, né? E eles fazem isso com muita categoria, né? Assim como a C&A, que é uma concorrente dela, a Marisa também trabalha muito a linha povão, trabalha bastante a linha, digamos assim, população. Eles conseguem ter êxito naquilo que se propõe. Já a partir da cor, né? Exatamente. Sapataria, aqui deu Sapataria Fortaleza. Foi fundada em 1970, quer dizer, tem mais de 30 anos. Fundada pelo seu Francisco Aguiar e hoje está atuando com seus filhos, o Fábio e a Fabrícia, né? Exatamente. A Sapataria Fortaleza também é uma empresa bem estruturada. Muito forte, muito bem estruturada, né? Assim como as outras sapatarias, digamos assim, que têm mesma data, né? Ou mesma fundação, elas estão se alternando na consciência do consumidor. Alguém teria que ganhar. Hoje foi a Fortaleza. Assim como os laboratórios, alguém teria que ganhar. Mas a Fortaleza também merece esse prêmio, né? Porque as ações dela, a evolução da própria loja, layout interno, a mudança das suas gôndolas, isso suas foi... lojas, né? Bem estruturadas. Exatamente. Foi a única dessa sapataria que entrou no shopping atualmente que existe na cidade. Então, a somatória de acertos que fez com que ela se tornasse Top of Mind na mente dos consumidores. Segmento de ótica, deu ótica de niche. O que era, quer dizer, em Santarém ela é muito recente, igual a Marisa, porém extremamente agressiva no marketing. E muito eficaz nas suas ações de merchandising, nas suas ações de promoções de venda na televisão, né? Então, as suas campanhas são muito boas. Ela está presente atrás do ônibus, é no muro, é no panfleto, é na televisão. Exato. É quase que uma overdose a ótica de mídia. Digamos assim, são campanhas maciças, né? Como ela, digamos assim, atinge todas as camadas sociais, ela investe em vários meios e mecanismos de comunicação. Revenda de carros, aqui deu Via Marconi. A Via Marconi, que é concessionária Fiat, tem uma matriz em Manaus e pertence ao grupo EBD, Empresa Brasileira de Distribuição. Também é plausível esse resultado, né? Também. É, muito agressiva as suas campanhas, né? Campanhas com bastante som, né? Muito forte a parte de som, imagem também. Então, eles conseguiram obter êxito. E outra coisa, a Fiat, ela tem estrutura, né? Tem, digamos assim, dentro da própria Fiat, tem o pessoal que faz a montagem dessas campanhas, tem as agências fora. Então, tudo isso, a somatória disso é o acerto de todas essas entidades. Segmento revenda de motos, deu aqui Tapajós Motos, né, que é uma revendedora Honda, tem lá como gerente o Lucivaldo. Realmente a Tapajós é muito agressiva, a gente vê ele nas esquinas da cidade. Onde tu menos espera tem uma barraca da Tapajós, tem uma... E a mídia, né, intensiva também deles.
Uma das estratégias dele foi a promoção de vendas no sentido de pulverização. Eles conseguem estar em vários pontos. Então, os pontos de vendas deles se espalharam por toda a cidade e são agressivos também na comunicação, tanto visual quanto na comunicação da televisão. Loja de informática que deu Loja do Cartucho, também lembrada aí na mente do consumidor. No segmento, operadora de celular deu a Vivo. Também é previsível porque a Vivo tem uma diretoria completa aqui, né, com pessoal de marketing, quer dizer, tem um corpo, né, diretivo completo atuando aqui em Santarém. Também trabalha com campanhas a nível nacional, né, mas tem um grupo interno que trabalha o marketing, né, digamos assim, nessa regional daqui. Então, as operadoras são muito agressivas, as concorrentes dela também são muito agressivas. Dessa vez, foi a Vivo que levou. Não é fácil concorrer nesse segmento, não. É muito forte. Sorveteria, deu Sorveteria Nido. A Sorveteria Nido, que é a tradicional na cidade, tem 3 lojas, todas 3 na Mendonça, né? É uma marca, está na mente realmente. Daí. Consolidada, uma empresa, digamos, que já tem muito tempo de mercado. Então, a Nido agora, digamos assim, é a bola da vez. Top of mind. Até que outras, né, venham, digamos, a tentar essa posição. Eu diria que o posicionamento da Nido nem vem em função de grande mídia, né? Eu acho que vem em função mesmo da tradição da marca, de estar ali, sempre fazendo um produto com a mesma qualidade. Além de tudo isso, a somatória dos seus pontos de venda, por estar na Mendonça, uma área central, faz com que ela seja lembrada de forma positiva. Talvez algumas sorveterias, né, ou do mesmo segmento, não estejam tão bem posicionadas. Então, talvez o top of mind também seja uma questão de ponto de venda e não apenas de veiculação de propaganda. Verdade. Plano de saúde aqui deu Unimed Oeste do Pará. A Unimed constantemente faz campanha, né? Televisão, outdoor. Também são campanhas muito profissionais, muito bem estruturadas. E a Unimed também é extremamente capaz naquilo que faz. Tem um hospital já próprio, então ela vem realmente ocupando, fazendo seu dever de casa. Em termos de farmácia, deu Farmácia Primavera, que tem como proprietário lá o Rogério. Farmácia Primavera, eu diria que ela se preparou para a chegada desses grandes, né, corporações, organizações nessa área de farmácia. E o setor farmacêutico agora, digamos assim, está em turbulência. Vamos ver como será o próximo top of mind. Mas, nesse momento, as farmácias Primavera, né, estão aí no topo. Até porque, assim, os que estão chegando estão recentes, né? Loja de tecidos aqui deu Ideal Tecidos. Também é um segmento bem competitivo, né? Bem competitivo. Nós temos um setor que trabalha bastante com isso. Nós temos muitas costureiras na cidade, né? Muitas pessoas que trabalham informalmente. Então, Ideal Tecidos faz sentido ter o top of mind. Loja de eletroeletrônicos, Y Yamada, né, do grupo... um grupo de japoneses, uma família que chegou aqui no Pará em 1931 e que hoje tem o Fernando Yamada como presidente. E ela é o top of mind nesse segmento. As campanhas no início da Yamada foram muito agressivas, jingles muito bem estruturados. O que a gente não está vendo atualmente digamos assim, é o acompanhamento dessas campanhas agressivas. Agora ela está um pouco, digamos assim, estabilizada. É necessário ela rever a sua estratégia, tanto de marketing interno quanto externo, para que possa se manter nessa posição. Loja de móveis, que deu Lojas Paraíba. Também é natural, porque eles atuam muito focados em cima de móveis. A matriz dele fica lá em Teresina. Foi fundada em 1958, na cidade de Bacabal, no Maranhão. Algo que vale ressaltar é que eles têm uma equipe de vendas externa, que não é o pessoal interno de loja, mas que faz esse marketing, que faz essa comunicação com o consumidor. Então, talvez eles não sejam tão agressivos quanto outras lojas, no sentido de televisão e rádio, mas eles façam essa comunicação com o consumidor final, nos bairros, através da sua equipe de vendas, através das Kombis. Então, toda essa comunicação traz o resultado top of mind. As pessoas lembram. Por quê? Porque vê o veículo adesivado, elas veem os vendedores vestidos. Então, tudo isso é consequência. Material de construção aqui deu Armazém da Construção. Foi fundado em 99, né? Então, ou seja, tem 14 anos. Muito nova, mas já é top of mind. O Eliezer é uma pessoa altamente competente, é um empresário bem sucedido que também já esteve aqui com você. É uma pessoa muito visionária. O Armazém da Construção também tem uma linha, digamos assim, de marketing, tem uma linha de promoção de vendas bastante agressiva. E parabéns ao Eliezer.
É, realmente o armazém é muito agressivo, está em show, está presente com campanhas todo mês. E no segmento, o último segmento avaliado foi o segmento de supermercado, que deu CR supermercado. Também plausível, porque o CR é extremamente agressivo também no marketing. Né? Exatamente. Que também é presidente do nosso sindicato lojista, né? Uma pessoa de lojas, né? Uma pessoa extremamente atuante e tem capacidade de gestão e trabalha muito intensamente o marketing, tanto rádio, televisão e os outros meios de comunicação. E o CR está de parabéns, que continue assim, top of mind por mais longo período. E o CR foi fundado em 1952, tem 60 anos de atuação. E assim nós concluímos a apresentação do Top of Mind 2013. No geral, você achou que era isso que você esperava? Sim? Sim, todos são merecedores. Parabéns a todos eles. E cabe ressaltar que o Top of Mind não basta fazer propagandas. É uma somatória de acertos. A propaganda é consequência. Então, o uso de todas as ferramentas, o uso de procurar empresas que saibam fazer de forma coerente, de forma correta as campanhas, vai fazer com que você também possa estar no próximo Top of Mind aqui do Você é um Sucesso. Sidney, muito obrigado pela sua presença aqui conosco. Foi realmente de muita valia, foi muito profunda as suas avaliações e parabéns na sua trajetória empresarial. A todos nós, sucesso a todos vocês e nos encontramos no próximo momento. E não sai daí, daqui a pouco a gente volta com uma palavra de sabedoria. Provérbios, capítulo 21, versículo 5. Os planos bem elaborados levam à fartura, mas o apressado sempre acaba na miséria. Uma boa noite e uma semana de sucesso para você!